Bada bing. Congratulations. Não espanta com barulho, não faz um barulho mais de boa. Encaixa ela bem no ombro. Não! O único problema é se você deixar a folguinha aqui, ó. Sem encaixar ela de boa, não machuca nada. Mesmo que não encaixar, não dá soco, não. Dá não. Só mira certinho lá na tábua, lá, ó. Na tábua. Tá travado. Já ia tirar. Eu travei, eu fiquei com medo. Apertou da frente? Acertou. Você virou, amor? Uh-huh. Essa aqui. Aí, eu bem no meio. Olha aí. Olha, acertou em cima da mancha. Rapaz, aprendeu. Mas o tiro dela foi aqui, ó. Era pra ser aqui, amor. Não, mas ela pegou ele um tiro. Ele primeiro tiro. Pegou. Se ela tivesse atirado no baixo, que ele ia embora. De jeito nenhum. O que você tá sentindo? Machucou? Não. Dói assim, nada, não. Pelo primeiro tiro. Você tem que comprar um cartucho agora.